E aí, gente, beleza? Eu sou o China. Eu tô fazendo esse vídeo aqui para divulgar o canal que eu tô criando no YouTube, para falar sobre equipamentos, para postar minhas músicas, minhas composições. Alguns amigos meus falaram: "Ô, China, por que que você não cria um canal no YouTube e tal, já que você gosta tanto de falar de madeira, da guitarra e de amplificador, de pedal e dá uma luz pra galera, tal, né?" A minha esposa também me incentivou bastante. Então, eu estou criando esse canal no YouTube. Eu vou falar sobre equipamentos, a princípio, os equipamentos que eu possuo, né? Só vou falar do equipamento que eu já usei, que eu já toquei, para mostrar o que realmente é e o que não é. E óbvio que eu não quero fazer esse canal para convencer alguém de que uma coisa é boa ou ruim. Eu vou deixar a minha opinião. Se a pessoa assistiu o vídeo e não curtiu minha opinião, não concorda comigo, deixa um comentário lá, a gente discute e vê o que que eu posso, pode ser que a minha opinião mude também. E também tenho a intenção de deixar algumas dicas para os músicos, principalmente os músicos que estão começando, sobre várias dicas do que fazer, de como se portar, de como poder fazer uma coisa tosca virar uma coisa não tão tosca. E é isso aí, espero que vocês gostem do canal. Como eu disse, eu não estou vendendo nenhum peixe, eu vou dar minha opinião sobre os equipamentos. E lá a gente discute. Se inscreva no meu canal, dê a sua opinião, pode dar sem medo a opinião lá. Aí a galera que quiser interagir comigo é só se inscrever no canal. Espero ajudar, principalmente os músicos, os guitarristas que estão iniciando aí a carreira como músico. Então é isso aí, eu sou o China, mais uma vez agradeço por ter assistido esse vídeo e valeu. Vamos embora se inscrever no canal. Na Turismo Tintas, na Praça Coronel Almeida, número 45, ao lado da Vivo, no centro de Araçoiaba da Serra. Turismo Tintas. Turismo Tintas. Tintas automotivas, residenciais e industriais. Turismo Tintas. Para melhor atendê-los, a cor de novo endereço. Na Praça Coronel Almeida, número 45. Nossa, como eu odeio, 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 carnação. Detesto, detesto.